E aí pessoal, beleza? Aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. No vídeo de hoje, vamos dar uma recomendação de uma animação, um anime, e também alguns jogos que você pode utilizar para fazer a adaptação para RPG, certo? Mas, primeiramente, se você não for assinante, assine nosso canal, clica no sininho para você receber todas as nossas notificações, também dá aquele joinha no nosso vídeo aqui e nos compartilha, né, nos grupos de RPG, do WhatsApp, do Facebook, da sua região, da sua cidade, o grupo que você joga, enfim. E também nos siga nas nossas redes sociais que estão passando aqui embaixo, beleza? O anime que a gente vai falar é o Yasuke, né? Yasuke, né? Não falo japonês, mas basicamente é um anime uma animação que está disponível na Netflix atualmente, estreou esse ano, e é uma animação interessante, bem interessante, porque ela trata do Yasuke, que é um samurai, né? Só que é um samurai diferente, é um samurai negro, né? Que ele veio da África, enfim. O anime ele explica, fala um pouquinho superficialmente a respeito do personagem, mas só que na realidade ele é um personagem que se considera que seja uma figura histórica, personagem histórico, que realmente existiu, né? Que ele teria sido um negro do norte da África, né? Um muçulmano que foi eventualmente escravizado ou como servo, não se sabe bem ao certo, levado de alguma maneira para o Japão e lá ele caiu nas graças, né, de um senhor e acabou que ele se tornou um servo e chegou, né, a se tornar um samurai, né? Não tem um registro histórico muito preciso, muito forte a respeito dessa figura, mas acredita-se que realmente existiu, né? Tem muitas evidências que ele existiu. Eu não sou historiador, então não posso dar esse panorama todo, só um resumozinho do que a gente conhece. Mas você pode procurar, né, nos acervos de história japonesa, ou nos especialistas de história japonesa, que eles vão te explicar mais detalhadamente essa figura. O anime, na animação, ele, quando eu fiquei sabendo da produção dele, tinha muitos nomes interessantes, muitas pessoas interessantes no estúdio, bem interessante envolvido, eu acreditava que ele fosse pegar mais a questão de história. Assim como tem um documentário muito interessante da Netflix também, que eu recomendo, que é o Guerra dos Samurais, né? Que, se não me falha a memória, ele pega mais ou menos o período do Yasuke lá no Japão. E é um documentário extremamente bom, muito bom mesmo, né? Tem uma parte de dramatização também, enfim, uma caracterização muito, muito legal. Vale muito a pena você assistir esse documentário. É uma série documental na realidade. São vários episódios, né? De alguns minutos, não são muito longos, mas trata de um período histórico uma tentativa de unificação do Japão, né? Mas enfim, dando esse parêntese, eu imaginava que o anime, essa animação, seria justamente mais calcada na história, na figura histórica, na parte dos fatos, mais pé no chão, mais pé na realidade. Só que me surpreendeu quando eu vi o trailer, né, e tinha magia, né, robôs gigantes, né, robôs, enfim. E quando eu fui assistir o desenho, né, eu me surpreendi, eu achei, poxa, Japão com robô gigante, bem, isso faz sentido, Japão robô gigante, enfim, samurai, essas coisas todas, mas não era a impressão que eu tinha que a série ia ser, né? Acabou sendo uma coisa diferente, né? Então o Yasuke não é uma série tão puxada assim para a realidade, uma série mais pé no chão, ou uma série como é o Kenshin, né? O Samurai X, como o pessoal conhece aqui no Brasil. Mas é uma série mais fantástica, né?
com mais fantasia, enfim, com mais liberdade assim, narrativa, por assim dizer. Não que isso seja ruim, é estranho, né? Você estranha, porque você, se você chegar na série sem esse aviso, você tem um impacto. Logo de cara você vê, pô, um robô gigante, o que é que isso tem a ver? Magia. Magia até você aceita, mas um robô gigante. E a série não dá muita explicação por que existe robô gigante na. Enfim, não dá. Mas você aceita. É esquisitice da série, enfim. Mas você aceita. No geral, assim, a animação também é feita por estúdio, agora me fugiu o nome do estúdio, que tem feito a maioria das animações recentes da Netflix. Por exemplo, Príncipe Dragão, o do Dota, né? Que vai fazer a do He-Man. Enfim, foi o mesmo estúdio. Então, espere muita cor. Né, uma animação bonita, só que essa ela é mais estilizada, assim, ela não chega a ser tão ela é muito colorida, mas não chega a ter aqueles traços tão finos, tão bonitos como é o Príncipe Dragão e até de certa maneira do Dota, né, da série do Dota, Dragon's Blood e outras séries também que a gente vai falar eventualmente mais pra frente que tem esse mesmo estúdio, como por exemplo Castlevania, né, não tem essa é um traço mais estilizado, embora que seja bem colorido, também não deixa de ser bonito. Os roteiros são bons, a história é interessante, né? Já mostra o Yasuke mais velho, né? Depois de uma guerra, enfim, que ele meio que abandonou o passado dele e ele foi chamado de volta para a aventura em razão de alguns fatos que ocorreram, né? E não é aquele tipo da série que o herói sempre tá numa boa, ele sempre tá na pior, nas piores situações possíveis, né? Então, acaba que sendo até certo ponto eletrizante, emocionante nesse sentido, né? Mas muito bem, é uma série boa, não é aquela série que eu vou dizer, puxa vida, que coisa fantástica, né? Ela surpreende um pouco, mas para aquela questão de você quer passar tempo, quer uma questão de fantasia, um pouquinho de fantasia, um pouquinho de samurai e tudo, ela é legal. Ela é legal de você assistir. Dá pra você assistir, sei lá, eu assisti em dois, três dias, eu acho, né, à noite. Tava com a minha filha pequena e enquanto ela tava brincando, eu ficava lá assistindo. Mas não é a série que você indicada para criança, né? Tem muito sangue, luta, desmembramento, pipa voando, essas coisas todas. Então, é uma série mais um pouquinho mais adulta, né? Mas enfim, é a impressão que eu tenho dela, né? É legal, em certa medida, mas não é aquela coisa fantástica. Eu acho que é mais interessante até esse documentário que eu falei, Guerra dos Samurais, para vocês. De repente quem gosta muito, né, dessa temática ou que tem interesse, né, de ver, né, um pouquinho de história mesmo, é interessante também. Bem, dito isso, como é que a gente adapta o Yasuke para o RPG? Muito bem. Você tem duas formas, ou digo até três formas diferentes de você fazer isso. Primeira, você pode se basear na figura histórica, na parte histórica do Japão, naquele período, né, dos samurais, enfim. Para isso, a gente tem um jogo que é muito interessante, que a gente já falou aqui no canal, já faz bastante tempo, é o Blood and Honor, certo? Esse jogo aqui é um jogo muito bacana, né, que é um jogo de tragédia samurai, né, que saiu pela antiga Redbox, hoje Burô, mas ainda está disponível, você pode encontrar ele por aí. É um jogo que não é tão pegado na fantasia, é um jogo mais pé no chão, no qual o sistema é simples também, usa só D6 e tudo. O vídeo que a gente comenta a respeito do jogo está aqui no card, certo? Então você pode ver mais detalhes lá, mas esse jogo aqui ele é mais pegado no
assim, história mesmo, pé no chão. Os combates dele são bem mais letais, né? Então, ele é muito mais baseado nessa parte de roleplay mesmo, de interpretação, do que na parte de rolação de dados, né? Mas é um jogo muito bom, excelente jogo. A outra forma que a gente pode fazer as adaptações para do Yasuke, né, para o RPG, tá na parte de a gente focar na parte do samurai, né, e na parte de magia, história e magia. Para isso, eu posso indicar dois jogos, né? Dois jogos que são muito pegados nisso. Primeiramente, a gente não fez vídeo desses dois jogos ainda no canal, nem tem eles aqui comigo. Um eu conheço porque eu joguei bastante, e o outro conheço porque li muito a respeito dele, e é um jogo bem até premiado, e é conhecido, que dá para indicar para vocês. O primeiro é o Lenda dos Cinco Anéis, ou Legend of Five Rings. Ele chegou a ser lançado aqui no Brasil pela New Order. Eu não tenho certeza se ele está disponível ainda, né, para venda, mas eventualmente você pode comprar ele num sebo, loja de usados, enfim. A gente tem um vídeo que fala onde você conseguir jogos usados aqui no Brasil. Então, Lenda dos Cinco Anéis, ou Legend of Five Rings, é um jogo que ele é mais puxado para a questão do samurai, né, nas tradições e tudo, como o Blood and Honor, né, muito roleplay e tudo, mas tem a parte de combate muito apurada, muito interessante, muito boa, e bem letal, inclusive, e também uma parte de magia muito rica, né, com uma história de cenário bem interessante. Então, se você quer uma questão mais de fazer o roleplay, ter combates, né, e uma coisa mais fantasia, mais fantástica, né, o Lenda dos Cinco Anéis, ou Legend of Five Rings, é um jogo interessante. Mas digamos que você tenha dificuldade para encontrar esse jogo, que é natural. Você pode usar o Império de Jade, né, que é um jogo lançado pela Jambô, né, que é no cenário de Tormenta, né, só que na parte oriental do cenário de Tormenta, com samurais, ninjas e tudo mais. Então, você pode, por exemplo, tirar a parte das raças fantásticas, da alta fantasia do mundo de Tormenta, dar uma baixada na bola, assim, na fantasia, deixar só como humanos. Mas o livro, ele é mais o sistema é mais amigável, palatável, porque usa Roll20, né, muita gente conhece, e já dentro do sistema do Tormenta, no caso, versão antiga, né, do Tormenta RPG, com várias modificações, certo? Então, assim, é um jogo que bastante premiado, enfim, recebeu muitos prêmios e muitos elogios quando do seu lançamento. Então, é uma possibilidade que você pode ter também com uma certa facilidade para você alcançar. E o terceiro enfoque que eu dou é você pegar mesmo todos os elementos do anime, né? Pegar o Japão feudal, entre aspas, pegar os elementos samurais, pegar a magia e pegar os robôs gigantes, né, os mechas, pegar tudo isso. Para isso, a gente tem dois jogos que a gente pode indicar. Primeiro, que sempre está nas nossas listas, é o 3D&T, né? O 3D&T tem essa possibilidade, né, tem suplementos para isso e tem muito material que foi adaptado, né? Se é que já não tem adaptação de Yasuke por aí, para TGT, acho bem provável que tenha, e tem muito material já lançado, tanto em revista como a Dragão Brasil, e outras revistas, sites, blogs, enfim, e próprios livros oficiais de TGT que permitem que você faça essa adaptação. A gente tem um vídeo que a gente fala de 3D&T, tá aqui no card, que você pode obter mais informações. Além de ser um sistema bem mais simples, né, do que os demais, mais maleável, fácil de você realizar essas adaptações. Outro sistema que eventualmente a gente fala aqui é o Mutantes e Malfeitores, mas no caso é a segunda edição. Ela ainda é vendida aqui no Brasil, você pode achar em sebos também. E nós comentamos um pouquinho dela e da terceira edição neste vídeo aqui do card, certo? Só que o Mutantes Malfeitores, ele tem uma coisa que é interessante,
que ele tem suplementos, da segunda edição, tem suplementos para mecha e mangá. Tem o suplemento mecha e mangá, da segunda edição, que você pode, utilizando junto com o livro básico, montar essa adaptação toda, né? E tem um suplemento de magia também, né? Do Mutantes Malfeitores, segunda edição. Então, com o básico e esses dois suplementos, mecha e mangá e magia, você consegue montar essa ambientação, fazer essa adaptação em Viasuke, até com bastante fidelidade. O grande problema está, como eu sempre falo, Mutantes Malfeitores é um sistema que é complexo, né? Ele exige que você leia bastante, e principalmente na segunda edição, que os textos não são tão claros assim, certo? Mas assim, basicamente são estas indicações de jogos que eu dou para você, sugestões, né, de jogos que eu dou para você fazer a adaptação, tanto do Yasuke quanto também do documentário lá, Guerra dos Samurais, que é bem interessante. Todos os links para você adquirir os livros que eu citei, né, os que eu consegui, os links, vão estar na descrição do vídeo, certo? Então, também estão os cards para os vídeos que a gente fala dos sistemas em específico. E eu espero que esse vídeo tenha sido legal, tenha sido útil para você, e que eventualmente você vá assistir Yasuke, Guerra dos Samurais, eventualmente goste. E se você assistiu e gostou ou não gostou, bota aqui nos comentários também, porque vai ser bem interessante ouvir, ver, no caso, a sua opinião, com humildade, calma e respeito, aqui pra gente conversar mais sobre isso, tá bom? É aquela coisa, gostou do vídeo? Dá um joinha. Se você não é assinante do canal, assina o canal, clica no sininho para receber recomendações de vídeos novos que saem normalmente aos sábados e às vezes nas quartas. Também compartilhe esse vídeo com a galera do teu grupo de jogo, né? E nos siga nas redes sociais que estão passando aqui embaixo. Beleza, pessoal? Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo.